Caraca, mano, tá chovendo para um cacete. E hoje eu tô muito hypado, vocês não têm ideia, mano. Eu simplesmente tô jogando com a DSR no MW2 modificado. Pra quem nunca viu, esse daqui é o código MW2 modificado de PC, o EW4X. Mas eu tô num server de armas customizadas. Olha o tanto de sniper que tem aqui, velho. É basicamente as melhores snipers de todos os códigos. Sério, é muito sniper e não tem nem como mostrar todas num vídeo só. Acho que eu vou começar com a mais clássica, né, que seria a DSR do BO2. E até o double tap dela é igualzinho o BO2. A diferença é que aqui ela não tá nerfada por aquele careca safado. Ó. Nice demais, mano, na moral. Pena que eu tô com 236 de ping, né, mas beleza. Nossa, o ping tá bem alto, hein. Nossa, que puxada foi essa? Que isso? A parada do MW2 é que a sensibilidade dentro do scope é mais baixa. Aí, tipo, eu tô fazendo assim, tá bem baixa, aí eu faço assim e fica muito alto. O importante é que dá pra jogar de boa. Tô louco. Caraca. Beleza, tô de hack. É estranho o jeito que gringo é ruim, né, mano? Caraca. Tem uns carinha bom aqui, só que tem outros que brisa pra cacete. Nossa. Mano, eu tô matando, tirando no nada e mata. Mano, tá chovendo tanto que eu não tô ouvindo nem meu pensamento direito. Geralmente não sai no microfone no vídeo, mas dessa vez vai sair, com certeza. Não que seja uma coisa ruim, né? Tava um calor absurdo, então... É. Aí, mano. Cara, que delícia. Eu acho que se eu tivesse com um ping bom, ia ser banido daqui, mano. Na moral. Se liga, dá pra usar a car com mira de ferro, velho. É muito estranho hoje em dia ver uma sniper mirando tão rápido assim. Caraca, mano, que da hora. Eu tô até com medo de quanto tempo que vai demorar o vídeo, porque eu vou ficar jogando isso daqui o dia inteiro, mano. Essa parada assim só me deixa... Caraca, eu peguei colado. Nossa, mano, cara, isso daqui tá uma delícia, velho. Mesmo com o ping muito zoado, tá da hora. Então eu vou usar a Morse do COD Advanced Warfare. Essa sniper é muito estilosa, cara. Muito estilosa. É da hora que tu nunca precisa dar reload com ela. Fui banido? Tá, pelo visto não fui banido. No COD 2, aquela vez, eu literalmente tinha sido banido. Não sei porque os caras tão doidos, mas isso daqui é server de sniper, então... É, nem acontecer a mesma coisa. Da hora que o bagulho tem a votação de mapa do jeito que devia ser no COD, né, cara? Isso daqui acabou de me deixar muito mais hypado pro SM2, mano. Porque ela vai ser tipo isso, mas BR. Mesmo se não tivesse server BR, dá pra eu fazer, né? Eu e o Doubles, a gente hostear algum server BR. Porque esse daqui é simplesmente muito divertido, saca? Um COD raizão, brabo, com várias armas boas que tu curte jogar. Caraca! Eu, por exemplo, sempre quis muito jogar com essa sniper, só que nunca deu pra jogar a W direito, né? Aí tá sendo muito da hora usar ela. Saí da frente, teammate! Caraca, mano, segunda vez que pega triple kill aqui. Eu fico tentando dar reload na arma, velho. Ela só tem uma bala. Engraçado que o feeling dela tá igual no AW mesmo, de mirar e tudo. Ficou bem direitinho, velho. Tipo, não é só uma skin da arma, sabe? É a arma mesmo. Ela se comporta do jeito que a arma se comportava na AW. Que isso? Meu Deus, quanto cara.
queria muito estar com um ping bom aqui, isso é louco. Nossa, tá muito alto. 237 de ping é embaçado. O cara já tava nas minhas costas. Caraca. O da hora é que esse daqui roda em qualquer PC, basicamente. Dá até pra deixar gráfico Minecraft. Tipo, você aperta o botãozinho e o gráfico fica simplificado, tá vendo? Agora eu vou jogar com a Lynx do código Ghosts. Mano, já pensou que da hora se parasse de sair COD todo ano e saísse um COD com as melhores armas, tá ligado? As favoritas, se fosse sendo sempre atualizado, pá. Acho que ia ser uma coisa que ia melhorar muito o COD, sabe? Eu não sei também, né? Posso estar falando merda, posso. Tô usando a Lynx do COD Ghosts, mas eu acho que a maioria de vocês nem jogou COD Ghosts, né? Nem eu joguei muito, só joguei um pouquinho. Seria da hora se tivesse a X50 do MW, mano. Nossa. Agora que eu vi que eu tô sem kill feed. Ué, não tá aparecendo ali no cantinho as kills. Toda hora eu fico agachando assim, tentando deslizar. É o costume do cacete, mano. O ping tá só um pouquinho alto, mano. Confia. Tá, agora eu vou usar a XPR do BO2. Nossa, tá mirando rápido pra caraca. Nunca vi esse mapa na minha vida, mano. Não sei nem pra onde tô indo. Sei que tá atirando nas paredes, mas tá pegando os tiros nos caras. Então tá bom, não vou reclamar, né? Mas no geral é isso, mano. Espero que vocês tenham curtido o videozinho. Eu me diverti bastante fazendo. Nem... não deu pra mostrar nem metade das snipers, mas... é, ia demorar muito o vídeo, tá ligado? O que importa é que eu curti bastante fazer esse vídeo.